Olá, tudo bem? Eu sou Tânia Michelena. Eu fiz vários retiros do Instituto Bioflow, incluindo os propósitos de vida, né? Na realidade, não são vários, mas não são os três, né, que eu fiz. E o propósito de vida foi um deles. E a minha vida realmente mudou depois desses retiros, né? Eu nunca havia feito um trabalho tão profundo de autoconhecimento. Eu devo realmente muito ao Instituto Bioflow, porque foi a partir daí que eu comecei a mergulhar nos meus processos internos e a entender que não existia o outro, né, que todos os processos eram meus e que eu precisava então olhar para minhas sombras e trabalhá-las. Hoje o meu trabalho é com a criança ferida do adulto e muito do meu trabalho tem influência do que eu vivi, né, no, no, nas imersões. Eu utilizo muitas técnicas que eu aprendi lá. O livro da Fanny de Renascimento é uma bíblia para mim. Eu utilizo muitas técnicas daquele livro no meu trabalho. E eu só tenho a dizer, assim, façam, porque ele realmente muda a vida da pessoa. Mudou minha vida. Você sou eternamente grata a esses retiros. Eu indico esses retiros para clientes meus, inclusive dois já foram no retiro também, ou vão estar dando os depoimentos deles, ou já me deram esse feedback de que mudaram a vida deles também. Então, assim, é uma vida antes e depois. Então, eu só posso indicar com todo o meu coração os retiros. Eu sou eternamente grata à Fanny e à equipe toda do Instituto Bioflow. Ah, obrigada.